Paul, da war Baby wieder mit. Ai, ia bater na minha cabeça. Viu? Estamos aqui trocando o filtro. Filtro de óleo TSK. Vamos revisar ela. Não, eu vou na revenda ali. Pede pra ele a marca do óleo. Que ano é? 2012. 12? É. Tem aqui, ó. É o Semi. Semi, 1540? Não tem ali falando. Ele falou que era o Semi. É, então é 1540. 1540 tem duas marcas, tem da Elarion e da Maxon. 35 da Maxon, 40 da Elarion. Essa Lion é a. É a melhor, né? A Elarion foi a original da Fox, né? Pode ser. 13,5 mais o filtro vai dar 165. Ai, sabia que ia bater a cabeça ali. Tu é alto, né? Eu também. Ah, não levanta muito.